Esse é o Dois Pés do Dedê. A delícia não banca, cara, chamando os polícia. Quero ver botar a cara, os piada na pista. O 90 falou, chama o CQD. O noventinho branquinho, jamais cacarê. Se botar na quebrada, a bala vai voar. Quem tá de lá no estratégico é o Barcelona de AK. Feita, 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 porra, é a tropa do mano. Esse é o Dois Pés do Dedê. A delícia não banca, cara, chamando os polícia. Quero ver botar a cara, os piada na pista. O 90 falou, chama o CQD. O noventinho branquinho, jamais cacarê. Se botar na quebrada, a bala vai voar. Quem tá de lá no estratégico é o Barcelona de AK. Feita, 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 porra, é a tropa do mano.